日本語。私は皿を洗う。あなたは皿を洗う。私たちは皿を洗う。彼らは皿を洗う。Verbo, estar, ir, 辞書形 forma diccionario. Ir, esto, voy estar, estaré. Inai, no esto, no voy estar, no estaré.自室にいる。自室にいない。いた。estaba。estive。いなかった。no estaba。no estive。学校にいた。学校にいなかった。単語。自室。meu quarto。teu quarto。quarto de pessoa。学校。escola。se gostar, dá like.Se inscreva no canal e compartilhe o vídeo com seus amigos nas suas redes sociais. Se tiver dúvida, comenta aqui embaixo. Obrigada. ご視聴ありがとうございました。